Meu nome é Thayne Santos Paes, eu sou do curso técnico em administração e estou já fazendo o terceiro ano. Você conhece o IFAM? Se não, vem comigo. Oi, eu sou a Thayne, também faço curso de administração. Aqui é a recepção do IFAM e vem comigo que eu vou mostrar o auditório para vocês. Eu sou Paulo Renan Meire de Souza, sou aluno do curso técnico integrado em administração e essa aqui é a nossa biblioteca. E eu sou Gustavo de Almeida Nunes e sou também aluno integrado de administração. A gente está num corredor onde tem os laboratórios do Instituto. Aqui fica localizado o laboratório de Biologia e Química, Recursos Pesqueiros e Manutenção. Olá, eu sou Lucas Guimarães do curso de Administração e esse aqui é o nosso centro poliesportivo, na qual já trouxe vários resultados. Meu nome é Kimberly, sou aluna do curso técnico em administração. Aqui no IFAM, Campus Quari, nossos três pilares são a pesquisa, o ensino e a extensão. Eu desenvolvi um projeto de pesquisa, cujo tema era a percepção do mundo social e o espaço político da escola em Bourdieu. Bourdieu é um sociólogo que acredita que existem três instituições formadoras das nossas opiniões, que é a escola, a igreja e a família. O meu projeto, ele buscava identificar de que forma a escola influenciava na opinião dos seus alunos. Para que isso acontecesse, para a gente descobrir, a gente desenvolveu o projeto aplicando questionários nas turmas de primeiro e de terceiro ano para saber qual a mudança que acontece nesse processo desde a época que a gente entra no Instituto até a época que a gente está saindo do Instituto. E assim, a gente acabou descobrindo que a escola influencia, sim, na formação das nossas opiniões políticas e na nossa formação enquanto cidadão. O IFAM abre portas não só na nossa vida acadêmica, como também na nossa vida no mercado de trabalho, porque o nome IFAM tem um peso no mercado de trabalho e também nas outras universidades aí afora. Então, isso é uma das coisas que mais me influenciou a estudar aqui e é uma das coisas também que é um dos benefícios de eu ter estudado aqui e estar estudando aqui. Me chamo Aline, faço o curso técnico em administração e eu participei do projeto de extensão Aluno e Embaixador, que procura repassar para a instituição de ensino fundamental o quão importante é o ensino médio na vida de uma pessoa e o tanto de benefícios que o IFAM traz para a pessoa. Ao longo da minha trajetória no IFAM, eu pude perceber uma grande evolução na minha vida, tanto acadêmica, pessoal e profissional, pois com o curso de administração eu pude aprender diversas maneiras de desenvolver pensamentos diante da sociedade e na vida pessoal, diante do dia a dia, eu pude ver outras qualidades e outros olhares diante da sociedade. E tudo isso que vocês viram foi possível graças a uma gestão acertada e transparente. E isso é responsabilidade com dinheiro público. E eu tenho orgulho de ser IFAM. E eu também.